Salve família Diego Chat Game, estamos junto. Família, primeira parte do Call of Duty WW2, World at War. World alguma coisa, parça. Eu sei que é a guerra mundial, entendeu? Então vamos começar aqui. Tá pedindo aqui pra aceitar. Tá no bolinha. Certo? Os esquemas aqui, eu gosto de clarear um pouquinho que eu sou meio leve, cego. Vamos jogar o modo campanha, certo? Vamos começar no modo história. Por quê? Porque estamos bloqueados ainda. Esse vídeo está sendo gravado na quarta-feira, dia 1. E o jogo lança dia 3, que vocês estão vendo hoje, na sexta-feira, certo? Vamos jogar o modo campanha, modo normal, e vamos para a história. Em 1º de setembro de 1939, mais de 50 países tomam parte e os 65 milhões são mortos. É o conflito mais mortal da história da humanidade. Com ferocidade sem igual, a máquina de guerra de Hitler iniciou seu Blitzkrieg contra a Europa Ocidental, pressionando-a até o limite. Enquanto nos preparamos para a hora mais sombria, precisamos invocar nossa força para ser o baluarte contra a opressão. O ataque nazista vai ser o nosso maior teste. Mas com nossos aliados, precisamos enfrentá-lo e derrotá-lo. Estrelando Josh Duhamel, Jonathan Tucker, Jeffrey Pierce. Vou espirrar aqui, velho. Matt Reid, Jeff Shine, Kevin Cobble. Aí deve ser todos os criadores, né? Que participaram da criação do jogo e etc. This day is set upon a mighty endeavor. A struggle to preserve our civilization and to set free a suffering humanity. Our sons, pride of our nation, lead them straight and true. Cara, tô muito ansioso. Their road will be long, hard. Men's souls will be shaken with the violences of war in this hour of great sacrifice. We shall prevail. Call of Duty WW2. Dá nem pra pular. Paul, é 6 de junho de 1944. Queria que pudesse ver isso, meu irmão. Estamos invadindo uma praia qualquer cujo nome nem posso saber. Tudo para retomar a França dos nazistas. A espera tem sido metade da luta. Daí ele pediu meu relógio e eu pensei... Pra que diabos você quer o meu relógio? Você é o capitão do maldito time de futebol. Daí eu me vi... Fiz uns bons amigos no curso básico e estão todos no barco comigo. Estão todos apavorados, mas ninguém está mostrando. Eu odiava o Zuzman na primeira semana do curso básico, mas agora ele deve ser o melhor amigo que tenho no mundo. Ele vive arrumando confusão. Se já não houvesse uma guerra acontecendo, ele tentaria começar uma. Além disso, tenho que ter todos os dedos se for tirar a foto do ano. O Style diz que quando voltar pra casa vai ser fotógrafo pra revista Life. Até parece o Clark Kent, só que quando ele tira os óculos, a única coisa que muda é que ele fica completamente cego. O Aiello é o veterano, mas francamente, ele é o que minha mãe chamaria de meio caipira. Vamos deixar mais interessante. São Miguel, santo padroeiro dos soldados. Ele me protege desde Catherine. Zuzman, 3 vezes em 10 segundos. E ele é todo seu. Eu não sei. Ah, sempre dá pra amarelar. Eu aposto no Zuzman. Tá. Tô dentro. Não quero nem ver. Cronometre quando eu mandar. Voltando pra minha história. Eu e uns amigos, a gente se meteu num jogo de pôquer que o time de futebol tava fazendo. Bolamos um sistema em que eles me sinalizavam as mãos de todo mundo. Vocês tinham que ver a cara do jogador quando peguei a grana. Tá pronto? É o que dá quando se aproveita de um aproveitador. Agora. Você se ferrou, acredito. A Yelo tinha à disposição de 2 homens. Mãe dizia pra nunca apertar a mão de judeus. Não foi o que ela disse ontem à noite. E era racista feito 6. Quem precisa de um pingente idiota mesmo? Aparentemente você. Vou conseguir coisa melhor. Um troféu real, vocês vão ver. Boa sorte com isso. Ah! A instrução é às 18, vamos nos atrasar.
Deixa comigo, Daniels. Não se preocupe. A instrução vai começar. Que diabos vocês estão fazendo? Daí tem o Sargento Pearson. Ele é um amor. Você acha que é especial, hã? Os chucrutes vão comer o almoço de vocês. Não o nosso almoço, Sargento. O almoço está garantido. Olha a boca, Zuzman! Comigo! Como obviamente estou numa maré de sorte, seja o que for, fique perto. Primeiro a Normandia. Depois o Reno. A gente consegue. Eu acho que agora eu começo a controlar, iguais todos os Call of Duty, né? Começa, tem que treinar tiro e etc. Hoje, com nossos aliados, embarcamos em uma operação de importância incomparável para estabelecer uma cabeça de praia na Normandia e reverter a propagação da agressão alemã que aterrorizou a Europa nos últimos 4 anos. Nós somos tudo o que separa o mundo da escuridão. Isso é muito mais que uma chance de sermos heróis do nosso próprio tempo. Se vencermos, o nosso triunfo será gravado nos corações e mentes de um mundo grato por incontáveis gerações. Estou falando de glória, cavalheiros. História verdadeira. O Coronel Davis sabe dar um discurso e tanto. Sou bonitão. A conversa de motivação dele me lembrou daquela que o técnico Johnson deu no nosso jogo de ação de graças contra Austin. Você deve se lembrar que perdemos aquele jogo por 42 pontos. O Tenente Turner está sempre de olho no Pearson. Vive mantendo ele a correia curta. Mas se o Pearson escapulir, o prejuízo é de todos. Paul, queria ser como você desde que aprendi a segurar um fuzil. Sempre foi difícil me sair melhor do que você. Mas não vou deixar de tentar. É agora ou nunca. Ei, eu queria estar voltando pra ela. Espere até chegarmos em Paris. Parece um longo caminho. Graças, tá bem bonito. Lembrem-se, nada de trincheiras na praia. Vocês têm que avançar. Precisam ficar abaixados e não se amontoar. Se seguirem seu treinamento, vão sobreviver. Tenho orgulho em liderar vocês à batalha. A qualquer hora, em qualquer lugar. Ah, acabem com eles, rapazes. 6 de junho, praia As são... As praias são planas, né? Parece assustado, soldado. Não, senhor. Pois deveria. Ô, Dani, tem fogo? Mas é claro. Ouviu, tenente! Velocidade máxima! Cuidado! Aguardem firme! Cacete! 183 metros! 20 segundos! Mesmo plano! Chegar no quebra-mar! Robertson, James! Leve o Bangalore até o arame! Rápido! Se prepara, pessoal! Lá vamos nós! Baixa a rampa! Não tem cobertura! Foi uma ordem, cacete! Baixa! Abaixa, cara!
do Bangalore! Bateu fora, não! Temos que abrir caminho até os bunkers! Daniels! É pra isso que você treinou! Agora pega aquele torpedo! Você consegue! Sim, senhor! Ah, Jesus! Todos atentos, sem demorar! Depressa, antes que recarreguem! Anda! Ixi, mano. Morri, parça. Depressa, antes que recarreguem! Anda! Daniels, por aqui! Depressa! Aceleradora, estamos passando! Saiam da praia! Use o torpedo, eu dou cobertura! Depois de abrir caminho, continue avançando pro bunker! Estamos quase lá! Puxa isso! Explosão! Chegou a visita da família. Não, tô só gravando mesmo. Mano, tá muito louco. Não pode. Puta, matei um amigo meu. Família, continuando aqui, certo? Da onde a gente parou. Eu não ia parar ali, né, pai? Tá ligado? Vamos continuar a vida onde a gente parou lá. Só que eu tô burro aqui já. Toma! Valeu, chapa! Avançando! Muito bem! Aqui vamos nós! Vamos até o topo!
Usando granada de fumaça! Arremessando granada! Tacando fumaça! Arma do jogo, essa aqui, ó. Pra jogar online. Essa arma aqui, família. Metralhadoras ainda atirando na praia. Temos que eliminá-las. Você vai ficar bem? Valeu, eu tô Temos bem. Que chegar nos bunkers. Achei que eu ia conseguir, tá ligado? É a metralhadora aí. Correta tá cega! Avançando! Lançando granada! Arremessando granada! Desembarcar! Temos que ir! Essa artilharia! Granada! Sim, senhor! Seu kit de primeiro socorro! Uma ajuda seria bom! Vou avançar! Cuidado! Volta a carta!
Jogando granada! Seu, velho. Granada! Ih, nada a ver, tio. Alguém me ajuda! Acertei ele! Tudo bem, valeu! Avançando, avançando! Granada! Abre o fogo! Inimigos perto do mochete! Vocês, Usman, limpam o último banco. Encontro no topo da falésia. Pelo amor de Deus, não se matem. É isso aí, Usman. Mais um. É com a gente. Ação inimiga. Do bunker. Chucrute sem cobertura. Aproximação do lado oeste. Avançando! Não consigo andar. Merda! Salve, me tire Zuzma. Daqui, cacete. Vamos parar por aqui, então. Próximo objetivo vamos é tirar o cara daqui, da anda comigo. Então, no próximo vídeo nós tiramos ele daqui, beleza? Tamo junto, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, até a próxima live. Paz.